Meninas, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Ruth e hoje eu vim aqui falar sobre brincadeira popular ou brincadeira folclórica. Vocês conhecem? Vocês sabem o que é? Não? Ah, a brincadeira popular é uma brincadeira passada de geração para geração. Hoje eu vim falar sobre a peteca. Vocês já brincaram de peteca? Não? Sabia que os pais de vocês, a mamãe, o papai, a vovó, já brincaram de peteca? Então hoje eu vou ensinar vocês como fazer uma peteca. Para fazer a peteca, vocês vão utilizar jornal ou revista velha. Olha aqui o que eu tenho. Tá vendo? Eu tenho algumas folhas de revista velha. Tenho uma fita para eu prender minha peteca, ou eu posso usar esse barbante aqui também para prender. Vou escolher na hora. Então vou dar um tempinho para vocês. Vai lá, busca o material, hein? Pra gente começar a fazer nossa peteca. Peteca é uma brincadeira muito legal e foi criada há muitos anos pelos índios. Vocês sabiam disso? Não? Então vamos lá, prepara os materiais que eu estou esperando. Pronto? Então tá bom. Olha, nós vamos pegar as folhas de jornal ou folha de revista ou outro papel velho que vocês tiverem em casa. Vocês vão, ó, amassar fazendo uma bolinha. Essa bolinha aqui tá muito pequena. Então, eu vou pegar mais uma folha de jornal e vou amassar também, olha. Amassando. Não, acho que eu quero mais uma. Mais uma folha. Tá vendo? Apertei bem forte. Bem bonita a sua peteca. Só mais uma, hein? Amassa, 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 massa, força. Agora eu peguei uma folha maior, tá vendo? Essa minha bolinha eu vou colocar dentro dessa folha maior. Coloquei. E aí eu vou fechar assim como se eu estivesse embrulhando um presente, olha. Ó. Tá vendo? Arrumo direitinho aqui em cima pra ficar bem apertadinho. Tá vendo? Agora eu vou pegar a minha fita e vou prender em volta pra ficar bem bonita. Se tiver fita colorida, pode colocar. Fita branca, da cor que tiver, tá bom? Na hora de cortar a fita, aí tem que usar uma tesoura. Mas a tesoura quem vai usar é a mamãe ou o papai. Combinado? Ou o seu responsável. Aí aqui em cima, ó, pode pegar a tesoura e ir cortando aqui, ó, pra ficar bem bonito. Essa nossa peteca tá sendo feita de jornal, mas tem como fazer com sacola plástica, sabe a sacolinha lá do supermercado? Então, que a mamãe fez uma compra e veio dentro de uma sacolinha, dá pra fazer. Agora que você já produziu a sua peteca, sabe como que brinca? Não? Ó, você vai usar a sua mão para brincar. Você vai ficar na frente de uma pessoa e vai jogar para ela assim, ó. Pum! Tá vendo que legal? Quero ver, hein? Quero ver todo mundo fazendo a peteca, bem bonita, combinado? Ah, eu acho que eu vou até fazer aqui, ó. Vou pegar minha fitinha e vou amarrar aqui minha fitinha azul para ficar mais bonita ainda minha peteca. Vocês sabiam que as petecas antigas eram feitas com pena de galinha, com couro, com areia que os índios faziam? Olha que linda! Pessoal, então é isso. A minha dica de hoje é que você passa a sua peteca para brincar muito aí em casa. Combinado? Um beijo da professora Ruth. Tchau, tchau!